Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, começando aqui mais um vídeo para vocês, né? Hoje é sexta-feira, gente. Eu tava no sentido que era quinta-feira, mas quinta-feira foi ontem, já é sexta-feira. Aí vou estar começando aqui o dia com vocês, né? Gente, graças a Deus, já Deus conseguiu ajeitar a água. Aí, gente, a água subiu para a caixa de cima, graças a Deus, já juntou um pouquinho. Já vai dar para mim estar lavando os pratos aqui na pia, não precisa estar carregando a água daqui da caixa de baixo para dentro, porque ontem o rins doeu tanto que só por a misericórdia de Jesus, minha gente, queimava o bicho, viu? Pra que tu entrou, Branquinha? Branquinha querendo na porta, entrou e querendo sair. Aí, graças a Deus, né? Deus é maravilhoso, Deus só faz maravilha na vida da gente. A água subiu pra caixa e eu tô com bastante prato vazio, né? Tudo em cima da pia suja pra tá lavando, minha gente. Aí eu vou tá lavando os pratos com a água que chegou, né? Graças a Deus, hoje vai encher a caixa, minha gente, se Deus quiser. Aí vou estar mostrando para vocês um pouco do meu dia. Vou estar fazendo meu almoço. Vou mostrar para vocês, gente, como é que eu asso a carne de Bruno, né? Na vazia, sem levar óleo e manteiga. Até para as pessoas que queiram aprender como é que assa, né? Só com água, eu vou estar mostrando. Aí, gente, vou mostrar para vocês o tanto de pano que eu lavei ontem puxando água. Hoje está um dia maravilhoso de sol. E com certeza hoje vai enxugar. Não deu tempo de enxugar ontem, porque ontem foi. Assim, foi de sol também, mas eu terminei tarde os panos, aí não enxugou, mas hoje vai enxugar. Vou virar aqui pra estar mostrando pra vocês. E também, gente, vou estar mostrando o presente que eu ganhei, né, no dia do meu aniversário, que Bruna me deu. Aí vou estar mostrando pra vocês, tá certo? Era pra eu ter mostrado pra vocês na terça-feira o presente que Bruna me deu. Só que na terça-feira eu precisei ir com ela, né, pra o hospital pra fazer exame, como eu falei pra vocês ontem. Aí não deu pra me mostrar. Ontem eu fiz o vídeo contando, né, a situação dela, como é que ela tava. Aí não mostrei, mas no vídeo de hoje eu vou mostrar. Dizer a vocês que graças a Deus ontem ela passou a noite bem, gente, não sentiu dor. Tô tendo muito cuidado, né, na alimentação. Vocês, Rosana, tenha cuidado na alimentação dela. Tô tendo cuidado, gente, muito cuidado mesmo na alimentação dela, para que as crises diminuam, né, gente? Aí é isso aí. Agora eu vou estar mostrando tanto de roupa, gente, que eu lavei ontem. Deixa eu virar. Ó, gente, o tanto de roupa. Tá vendo como hoje o dia tá? Dia maravilhoso, gente. Olha. O sol bem quente. Olha. Aí hoje a gente vai enxugar a roupa. Deus quiser. Os panos hoje, né? Enxuga tudo. Aí aqui, ó. Tá esquentando o sol, mamãe? Eita, tá esquentando o sol, minha gente. Tá aqui. Ó, gente, tá aqui essas roupinhas. Aqui foi toalha de banho. Só toalha de banho tinha quatro. Suja, mas também já tá quase enxuta, minha gente. Olha. Quase enxuta mesmo. As capas de sofá que eu lavei. Ó, um tanto de roupa, gente, ó. Esse cordão todo em pé lá. Aquele lá na frente é tudo meia. Já deu trabalhar. Também tá quase enxuto. Isso aqui é tudo roupa, gente, de trabalho, ó. Tudo roupa de trabalho. Aí, enchinho, foi minha gente. Olha, o tanto. Aí, quer que você já lavar esse monte de roupa puxando água de baixo, né? Aí foi muita coisa. Aí, por isso que de noite eu não dormi com o rins queimando. Meu pezinho de avenca. Eu chamo avenca, minha gente. Eu não acostumo chamar samambaia, vocês me acreditam? Vou estar mudando, gente, para outro. Gente, eu tô achando que esse é avenca mesmo, porque essa samambaia, ela pendura. E essa avenca sobe para cima, ó. Aí vou estar mudando, porque tá cheinha a caqueira. Tá uma coisa linda, gente, minha avenca. Aí eu vou estar mudando para. Vou mudar aqui para essa caqueira que era o pé de pimenta. Aí o pé de pimenta já morreu, ó. Tá vendo? Aí eu vou estar tirando esse talo seco e vou estar botando uma mudinha, né? Para fazer dois pés. Aí depois eu boto assim, gente, olha. É, boto um aqui e outro lá. Fica lindo na porta, né? Eu vou me pegar aqui com esses pratos. Olha. Vou começar a lavar. Essa aqui é com brombil, parei as panelas. E essa daqui é pra eu lavar prato, copo, né? Olha a situação, gente. Porque ontem eu lavei muita roupa. Aí não aguentei mais, não. Lavar os pratos. Digo, fica aí. Já terminei a pulso. De noite eu não dormi direito com o rins queimando. O rins. É rins ou é rins, sei lá como é que chama. Queimou aqui só, minha gente. Aí eu vi que eu não ia aguentar estar aqui em pé lavando os pratos. Aí eu só quis fazer um cafezinho. E fui pra cama descansar. Olha, pro pé. Aí vim logo com os pratos, minha gente. Lavar os pratos e fazer o almoço, né? Já botei um arrozinho ali no fogo, ó. Porque tá naquela boca, não dá pra ver não, olha. Botei arroz no fogo, feijão já fervi. Eu tenho feijão cozinhado. Aí tá mais fácil, né? Música.
lipstick more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You ele lavar os pratos, aí agora eu vou assar o peito de frango de Bruna, né? Ó, gente, como é que eu asso? Na frigideira, eu boto água, sem óleo, como vocês estão vendo, né? Aí tá aqui, ó, bem fatiadinho. Aí eu coloco assim, ó, vou assar pra eu e ela. Ó, boto um pouquinho de água, gente, assim, ó, no molho da... Os temperinhos, essa que ficou, ainda dá pra assar pra ela comer amanhã. Aí aqui eu tampo, gente. Depois eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazendo. E eu pra mim pegar a tampa, tô é doida. Pronto, aqui eu tampo, né? E vou mostrando a vocês o processo todinho, como é que eu asso a carne dela na água. Ó, minha gente, ela já ferveu bastante. E eu sempre virando. Gente, é, eu pego assim a carne com garfo, mas eu tenho cuidado pra não arranhar minha frigideira, né? Eu não pego assim rapando ela, não. É pra, só pra virar aqui a carne. Eu pego na carne e vou virando. Não mexo, não. Agora, quando eu vou mexer, eu pego a colher de silicone, né? Pronto, aí eu deixo aqui, ó, fervendo. Ó. Aí ela vai fervendo, gente, e eu vou virando. Vai fervendo e eu vou virando. Aí depois eu mostro mais a vocês como é que eu faço. Ó, gente, aí ela vai secando. Ó, e eu vou pingando água, ó, tá vendo? Deixa eu aumentar mais um pouquinho, tá baixo. Aquela que eu botei, gente, olha, já secou, como vocês podem ver, ó. Aí, ó, mais um pinguinho. Ela já tá cozinhada, que ela ferventou bastante com aquela água que eu coloquei, quando eu botei a carne, né? Aí assim eu vou fazendo nela todinha. Aí agora eu vou botando água, depois eu volto com vocês na hora que ela tiver só dourando. Pronto, minha gente, terminei, né, de assar. Olha só, gente, só na vasilha mesmo com água. Olha como fica. Ele tá bem molinho, bem macio.
Porque primeiro eu deixo cozinhar com a água, né? Pra depois dourar ele. Aí fui colocando um pouquinho da água, aí foi dourando, depois foi secando, eu fui botando mais até ficar desse jeito, né? Aí tá aqui, já tá pronto. Vou mostrar aqui a vocês o feijão. Aí tá aqui, gente, o arroz branco escorrido, né? Só com água e sal, bem pouquinho sal. Aqui tá o feijão, ó. Feijão com chuchu, gente, dentro. E aqui vocês viram, né? Ficou assim a carne, ó, bem douradinha. E é isso aí, é só cortar agora um tomatezinho pra nós estar almoçando. Pronto, gente, já almocei, né? Mas, Bruna, aí agora eu vou mostrar a vocês o presente que Bruna me deu. Que eu disse a vocês, não foi que Bruna tinha me dado um presente de aniversário. Aí não teve ainda chance de mostrar a vocês, aí hoje, no vídeo de hoje, né, eu vou mostrar. Aí, minha gente, pensa na resenha desse presente, né? Esse presente foi assim. Eu gosto, minha gente, de estar olhando coisa assim na Shopee, na Shein. Eu gosto de sempre estar olhando, né? Aí, deixa aí nos comentários se vocês é que nem eu. Ó, minha gente, aí eu pego, né, olhar as coisas aí, gosto de forro de cama. De tudo que eu vou vendo, que eu vou gostando de dona de casa, eu vou botando no carrinho, né? Que é pra poder depois fazer a compra. Mas quem é que faz compra pro Nossa Senhora, minha gente? Não compro nada, não. É uma resenha, eu vou só deixando no carrinho. Aí Bruna diz a mãe, o carrinho de mãe é cheio. Eu digo, é, Bruna, é cheio de compra, o carrinho. Eita, meu Deus do céu. Aí, minha gente, aí pronto. Aí eu olhei isso aqui e deixei no carrinho, né? Aí foi a primeira da fila do topo, era essa aqui, esse presente que Bruna comprou. Aí, quando o Bruno quer uma coisinha assim, dessas coisinhas que vem na Shopee, né? Ela tira, aí chega lá na casa da tia dela, na casa da minha cunhada lá em Palmeira. Aí chegou lá, né? Minha cunhada vinha, tava lá semana passada, aí vinha. Aí ela trouxe. Aí quando foi o dia do aniversário, o Bruno me disse, eu pensei, né? Que eram as coisinhas dela e tudo, que tava aí. Aí ela disse, ah, meu presente de mãe chegou. Eu disse, que presente dela, disse que eu tirei. Aí, gente, ela tirou aqui esse presente pra mim, vou estar mostrando a vocês. Ela só tira aqui, mãe, só faz botar as coisas no carrinho, deixa pra lá. Eu digo, ó, Bruna, é que eu não compro as coisas, mas eu botando no carrinho pra mim já é uma satisfação, fica lá. Parece que foi feita a compra. Agora, gente, eu sou doida. Eu nunca vi, eu doido disso dessa, minha gente. É resenha mesmo, diga a vocês. Aí, gente, vou mostrar aqui a vocês. Deixa eu baixar a câmera pra vocês verem. Ó, o que foi. Vocês já estão vendo aí, né, o que foi. Vem nessa caixinha, gente, ó. É minhas conchas, minha gente. Olha, foi que Bruna fez com eu. Vou mostrar aqui a vocês, hein? Tirei a toalha da mesa pra lavar, gente. Eu vou botar. Aí botei esse paninho de prato que eu tenho tanto medo, gente, de arranhar a minha mesa. Tanto medo que eu tenho. Aí, gente, deixa eu tirar aqui pra mostrar a vocês. Eu já olhei, né? Com certeza. Olha. Vem 10 peças, minha gente. Dessas conchas. Eu tava precisando mesmo. Eu só tenho um de silicone. Aí eu vou mostrar pra vocês, olha. Veio essa aqui, ó. Eu fiquei tão feliz, gente, por essas conchas. Olha, agora, gente, elas são boas, o material. Olha, que lindo, gente, o material delas. Aí, peguei, aí veio essa. Veio o fuê, gente, o fuê também é maravilhoso, de bom. Olha, tão maneirinho, gente. Bonzinho de bater ovo, né? Essas coisas pra fazer malassada, é bom. Veio o pincel. Desse aqui, ó. Veio o pincel, olha. Que maravilha, pincelzinho pra pincelar, né? Veio uma dessa. Ó, veio uma assim. Agora, gente, o material é bom de silicone. É ótimo. Veio outra dessa aqui, ó. Pense, gente, num material bom, maravilhoso. Veio essa daqui. Deixa eu abrir pra vocês verem. Eu só queria, gente, lavar elas pra guardar depois que eu mostrasse a vocês. Ó. Vou pra fazer tapioca, gente. Essa, né, ó. Essa daqui. A pessoa girar tapioca, panqueca. Veio essa pequenininha. Veio uma grande, gente. Dessa aqui, essa é a pequena, ó. Mãe e filha. Parece uns pente. Olha, tem que ter cabelo. Olha, minha gente, mãe e filha. Tá vendo? Veio a dessa de pegar leite, pegar feijão. Olha, que maravilha, gente, de concha. Isso no material bom, viu? Eu amei, olha. Aí veio essa. Veio essa daqui. Olha. Pega arroz, pega feijão também, né, se quiser. E pega arroz, assim, da panela, ó. Macarrão. Macarrão é essa, né, minha gente? Essa aqui é pra pegar macarrão, churrasco, né? A pessoa faz churrasco. Olha. Aí ela regula aqui, ó, se a pessoa quiser abrir mais. Ó. Sei lá, comendo, eu vou aprender. Eu sei que regular aqui. Ó, gente. Só botar as coisas assim nas bandejas chique, né?
Aí pega. Fazer um almoço, gente, pra poder pegar as coisas assim, ó. Quando eu for fazer o almoço aí, qualquer hora dessa, aí eu inauguro as conchas aí mais vocês, hein? Ó, gente, tá pra ver, ó. Aí. 3, 6, 9, 10. Olha, 10 peças, gente, de concha de silicone. Porque eu tenho aquelas de pau e tem uma de silicone, né? Mas, olha, gente, é maravilhosa demais. Pense num material bom. Eu amei meu presente. A coisa Bruna foi e tirou, gente. Olha. Tá vendo? O presente de aniversário que Bruna me deu. Fiquei feliz. Deu um cheiro nela. Ela disse, é que mãe bota no carrinho. Mãe gosta das conchas. Mãe ficou doidinha por as conchas. Botou no carrinho, não comprou. Disse porque veio outra prioridade, Bruna. Aí eu vou deixando, né? A pessoa, eu tô gostando. A pessoa que é dona de casa, é forro de cama, é fronha, é travesseiro. É travesseiro. Travesseiro. É tanta coisinha, gente, que a dona de casa precisa. A pessoa for comprar, a pessoa nem dá, né? Pra comprar, que é muita coisa. Aí, eu vou só olhando, que eu gosto de olhar, e vou deixando lá. Aí, pronto, gente, tá aqui meu presente, né? Compartilhar aí com vocês. E é isso aí. Pronto, gente, e eu vou ficando por aqui. Esse foi meu vídeo de hoje, né? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, pra gente não ficar sem vídeo. Aí, hoje eu fiz esse videozinho pra vocês, pra gente tá se comunicando, né? E eu queria muito mostrar pra vocês esse presente que eu ganhei, que eu queria lavar, gente, pra guardar, né? Pra quando eu for sujar, já tá tudo lavadinho. Aí eu disse, mas eu tenho que mostrar o pessoal primeiro na caixa, nas bolsas, pra poder usar, minha gente. Eu queria mostrar a vocês logo, né? Pra poder inaugurar o meu presente. Aí só, gente, mostrei pra vocês aí, né? Um pouquinho do meu dia, do meu almoço. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o joinha, tchau. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E nosso Senhor Jesus Cristo, ele nos permitir, não é isso? Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. E um grande abraço, minha gente, em cada um de vocês. Um cheiro no coração.